Epa! Ninguém aqui votou no cara? Eu sou obrigado a acreditar no Ultraman, acreditar no Pato Donald, o Mickey. Não, companheiro, não ser transparente. Todo mundo erra, parceiro. Todo mundo erra, todo mundo é enganado, todo mundo toma o golpe. Tomou o golpe, assume e já era. Tomou um golpe da mídia? Acreditou no que não era verdade? Tomar golpe não é crime e nem é pecado. É só assumir. Certo. Agora vai xingar pra caralho? Ou tomou golpe e nem votou no cara? Ah, tá bom. Que cidade nós estamos? Ah, tá bom. Então tá bom. Ninguém votou no cara, no Curitiba, né? O juiz é da onde, né? Vai virar stand-up, vou parar. Vamos lá, Racionais? Atenção, está no ar a Rádio Libertadora. Atenção, está no ar a Rádio Libertadora. Atenção. Temos para decidir em nosso tribunal. Festejar o direito de lutar. Carlos Marighella. Lutar pelo direito de festejar. Essa mensagem. Pelo direito de consciência. E opinião, livre escolha, ir e vir.